Salve, meus amigos! Eu sou eu e estou trazendo para vocês mais um vídeo e começando a nova série de Beyblade Game Evolution. Não é o nome do jogo, tá? O nome do jogo é Beyblade Burst. Eu sou. Na verdade, daí já é o nome da série. E já vamos batalhar com Gaze Fafnir, que é o Bey do Free de la Roya. Campeão mundial, ué. Mas beleza, bora pra batalha. Ó, eu tô com o meu bem, que é o Zer Achilles. E ele é basicamente um cavaleiro. E esse bicho é um dragão. Já chegamos na era medieval de novo. Agora no Beyblade já tem era medieval. Um cavaleiro contra um dragão. Isso não é coisa de filme? Zer Achilles contra Gaze Fafnir. Que emocionante! Pelo campeão mundial, Gaze Fafnir versus Zer Achilles, uma Beyblade comum, como as outras. Que na verdade vai vencer o campeão mundial. Toma! Eu tô vencendo. Toma essa, Frida Roya. Vou até deixar meu lançador um pouquinho pra cá. Pra eu ver se eu pego alguma bola de energia que me ajuda a usar o ataque especial. Foi lançado o Gaze Fafnir. Na verdade, é bem estranho falar Gaze Fafnir. Melhor falar Fafnir. Aí, eu não disse que era um dragão. E ó, pro negócio aqui. O bicho é verdadeiramente um dragão. Bora recuperar a nossa vida. E já dá aquele poderzão. Aquele poder especial. Poder especial nada. Vou dar uma espadada na cara desse dragão. Vou deixar ele cego aqui, o tanto de olho. Eu só machuco dois olhos. Ninguém sente pena dele. Aqui, meu bem é mais rápido. Toma. Só aceita aqui também. Eu quero bombardear ele. Quero deixar ele com uma explosão de eclosão. Que ele não vai se esquecer. Eu não sei por que nesse jogo tem vitória por sobrevivência e vitória. Como é mesmo? Eclosão. Mas não tem vitória por lançamento para fora da arena. Outro ataque do Gaze Fafnir. Para ver o que me espera. Bora lançar aqui nosso escudinho. Já usa aqui. Isso. Não vai ser muito eficaz. Então tenho que recuperar a vida pra eu poder atacar. Se eu perder agora, meu jogo é ruim. Meu jogo vai ser ruim. E agora, bora usar o especial. Fafnir, toma e chupa essa. É claro que eu não vou deixar minha vida pela metade. Se ele me der outro ataque, ferrou pra mim. Já vou deixar assim. Mano, você espera até seu oponente for lá rilar a vida. Aí você vai. Depois, dá um tempinho, bota o escudo. Que aí você bate nele quando ele parar. Aí você vai pro meio e bate de novo. Duas pancadas. Não, velho. Explodiu. Foi a pior derrota da minha vida. Eu destruo o Fafnir. Perdeu a rodada nada. Ele é que vai perder. Ele é que vai chorar. Ele vai chorar.
Ele vai chorar agora. Hoje eu comecei aqui com um especial, né? Que eu não tinha usado. Toma! Chupa essa, bebê. Desculpa, galera, mas agora eu fiquei com raiva. Ele eclode. Se fosse uma vitória normal, aí ele ia tranquilo, mas ele me eclodiu. Daí já é outro nível. Ele já era. Era uma vez Fafnir, um bem do campeão mundial. Do ex-campeão mundial, que agora eu vou ser o campeão mundial. Ah, pode usar aí seu ataque, pode usar que eu tô com a vida cheia. Aqui, vida cheia. Não deu nada. Não deu em nada. Eu relay. E nessa eu já vou estar com a vida cheia de novo. Ó. Nessa eu já vou estar com a vida cheia. Não foi bem a vida cheia, mas... Toma essa. Eclodi ele. Deu o troco com a mesma moeda. Eclodi. Eu falei que iria eclodir, eclodi. E já estamos no nível 2. Eu comecei nesse instante. Comecei há pouco tempo aqui. Ele tá nível 1. O meu bem. A gente tem 400 e 300 de dinheiro. E o que eu quero é que vocês botem comandos pra eu estar usando aqui no Beyblade Burst. Que aí eu posso trazer novas Beyblades como esta ou outras. Tipo lá dos 5 gigantes. Seria muito bom. Já ter dos 5 gigantes. Pelo menos um dos 5 gigantes. Mandem comandos aí nos comentários. Que eu vou estar vendo todos eles. Beleza? E bom, eu vou com a batalha contra ele. Não acredito que eu vou estar fazendo isso. Ah, e o Legend Express é mais bonito do que... esse Express. Porque esse Express é branco, com vermelho e amarelo. Dá aquele toque de... não é muito bom, não. Mas... preto com vermelho combina. Combina, só que vai parecer melancia. Pra ele não me derrotar com esse ataque. Vou me salvar aqui. Ele não se salva desse. Ih, já ganhamos a primeira partida. E agora quero ver ele se recuperar dessa. Essa foi louca. Olha só que feio, velho. O Legend Sprite era muito bonito quando era preto. É, eu tô tentando usar meu especial. Posso usar?
quiser que eu use meu especial pra ganhar de você, problema seu, não tô ligando. Você já era. E cada batalha que eu vou upando mais. Aí eu vou indo contra ele e vou vencer. Na verdade, eu acho que eu já vou criar uma tática. Eu vou pegar uma Beyblade que é muito fraca e vou ficar procurando, procurando, procurando ela. Batalhando, batalhando. Até eu ter muito nível, que aí eu vou para as batalhas, tipo assim, do mundo. Não é batalha normal como essa, nível 1. Pode ser até de nível 100 aí. Ele me venceu, velho. Que tristeza. Um bem me vencer com esse bem é uma tristeza. Que nem na outra. Na última batalha. Mas aquela foi por eclosão. Agora, tá sendo espada versus machado. Quem será que vence? O monstro é um cavaleiro. Não, velho. Eu não cliquei na hora. Mas agora, quando ele for me dar um ataque, ele já era. Toma. Venci. E completei uma missão. Olha que belezura. Já vou passar pro terceiro nível. Né? Me diz que eu vou passar pro terceiro nível. Boa! Quase! Eu vou ganhar essa arena no nível 10. E um jeito tá upando de level é ir com essas missões. Esse daqui não entendi. Mas bora ver o outro. Beleza, já li tudo. Agora, vou fazer uma coisa que eu nunca tinha feito. Que pra mim é novidade. Que é? Na verdade, com essas Beyblade ainda não tô pronta pro Valtrek. Tô. Mas faz Beyblade que é mais forte lá do desenho, não tô pronta não. Até que eu venci daquelas duas que são as Beyblade mais fortes. Hoje eu vejo aquilo de Enterprise. Mas eu tô atrás de um. Não é o Rock Tavor. Eu venço o Rock Tavor facinho. Mas é outro Bey. Que eu nunca tinha batalhado antes. Tá chegando perto. E logo, velho. Agora sim. Essas Beyblade eu nunca tinha batalhado na minha vida. Bora ver como é que é batalhar contra elas. Isso daí já é de outro tipo de Beyblade. É de outro tipo de desenho Beyblade.
Mas o que eu quero ver é o especial. Que todo especial é uma novidade. Se lembra numa outra série de Beyblade Burst, que eu tinha o Ivory, e que o ataque especial dele era um rugido? Pois. Tem uns que é diferente. Esse daqui pode ser muito diferente e outro legal. Mas não vou saber até descobrir. Se for muito legal, eu quero uma dessa. E eu já vi o especial daquela minhoca. Na verdade, daquela cobra lá roxa, que também tem, que é tipo um cavaleiro que tem cabeça de cobra. Vencer aqui logo. E se vocês quiserem, eu continuo essa série. Aí, nossa! Opa, esse leão. Quando eu vi aqueles negócios, já dava pra saber que ia ser esses espinhos. Mas eu não esperava que o especial fosse tão legal assim, né? Que uma Beyblade dessas, né? Vai acabar a partida. Não, ainda tem mais uma, velho. Pronto, agora. Bom, galera, esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhuma notificação. Obrigado, um abraço, falou e fui.